Homem. Não, espera que pode dar mais. Calmou, calmou, calmou que pode dar mais. Vai dar mais isso aí, pô. Ah, o homem não trabalha de sábado. Não trabalha no final de semana, o homem. Tem isso ainda, né? Mas começou o PVP, hein? Ó, chegou aí, ó, Asgard Team. Já compartilha na guilda aí. Final de campeonato, 1v1, Wing contra Draken. Agora, neste momento, o Wing está na vantagem com uma vitória de uma MD5, hein? Xamã contra Ninja. O Wing, que tem um histórico amplo de Ninja, joga há anos com o personagem. E o Drake aí, que é considerado por muitos um dos melhores xamãs do jogo atualmente. 138 pessoas, cara. É isso. Muita gente, cara. Muita gente. Será que chega a 150, cara? Olha aí, é uma partida aí que já aconteceu, inclusive por esses dois jogadores aí, um contra o outro, e o desfecho foi que o Xamã, o jogador Draken Rei, se saiu, se mostrou vitorioso, mas não superior, né? Porque a partida foi acirrada, a vitória poderia ter ido para qualquer um dos lados, mas é uma partida aí que a vitória pode cair para qualquer um dos jogadores, porque são jogadores de nível altíssimo, né? Então, vamos ver o que acontece aí nessa segunda partida entre eles. Quem tiver aí o alto-falante, igual o Tilas ali fez, vai poder estar divulgando dentro do jogo, convidando as pessoas. Fique à vontade, nós agradecemos e prometemos recompensar os telespectadores sempre com um campeonato de alta qualidade e altíssimo nível de jogadores, hein? Olha como ele vai lá. O Drake vai mantendo o controle de plataforma. Na outra partida ele acabou jogando contra o Ninja, jogou contra a Tecnomaga. Vamos ver aqui se ele vai manter o nível de gameplay que o Drake manteve na outra partida. Por enquanto a vantagem é do Wing. Faz o Niano, tacando o Kunai ali como ele pode.
dando Simazê. Ping vai atacando Kunai, colocando armadilha, fazendo aquela gameplay furtiva do ninja que todo mundo já conhece, né? Frenzy pegou no canto ali, forçou o counter. Vai tentar o delay grab, aí vai ser castigado. Tinha MP ainda, hein, Tilas? E o Wing também tinha. Disputa de grab agora. Saiu com o baixo Z. E o Wing tá fazendo uma gameplay totalmente diferente, cara. Tá fazendo uma gameplay totalmente diferente. Tá na vantagem, tá quase finalizando. O chamando o Draken ali, finalizou, cara. Sai na frente o menino Wing. É, e assim, é um negócio complicado, porque você deixar uma classe furtiva abrir uma vantagem, depois você tem um sério problema pra poder correr atrás disso aí. Mas o menino Drake já mostrou que é possível, que ele consegue. Então vamos ver como é que ele vai enrolar aí esse PVP. É, de forma alguma, o chamando o Draken pode dar espaço para esse ninja aí, porque todo o problema do ninja, ou todo o problema quando se está enfrentando o ninja, é a Fúria Fatal, que é uma MT2 que te deixa no fatal, cara. Então, é muito perigoso você deixar o ninja carregar o MP, e uma coisa que o Draken fez com muita excelência na primeira partida entre esses dois jogadores aí, foi não dar espaço, é forçar a MP1 do jogador Wing, que está jogando de ninja o tempo inteiro. Se pisar o matinho, vai perder o HP todinho, né, tio? Vai perder o HP todinho, cara. Então tem que tomar cuidado, ó, o mato lá, ó. Jogou ali, na estratégia. Provável que já esteja, né, com Fúria Fatal aí. Tá acontecendo aqui? Acontece, às vezes acontece, né? A estabilidade do próprio jogo. Por uma coisa constante, aí seria lag, né? Ah! Fúria Fatal, menino Drake. Olha o problema da Fúria Fatal aí. Um HP inteiro de vala. Aí não teve como. Três vidas para o menino Wing. Uma vida para o Drake. Não teve como. Pisou no matinho, Tilas. Perdeu o HP todinho. Não teve como. E será que o Drake consegue uma outra reviravolta, cara? Porque o Drake estava na desvantagem na primeira partida ainda. Ó, aplicou o ZZZ, preferiu continuar, o ZZZ errou. Ao invés de maximizar o dano tentando dar um agarrão, agora é a vez do Wing dar um agarrão. E temos aí uma vantagem absoluta por parte do jogador Wing aí, cara. O Wing tá buscando vingança, aí, Pablão, ó. Tá buscando vingança pra se redimir o Wing. O Draken aí, que acabou fazendo uma tier list em vídeo, falando que o Wing era muito bom, que ele era vice, e o Wing tá com o sangue nos olhos agora. Forçou o counter, acabou tomando o grab mesmo assim. E o Draken tá começando a avançar um pouco mais, hein? Até porque deve ser cansativo até pro próprio Wing também, né, cara? Correndo muito, tacando o Takunai, causando um dano que nem sempre vai acertar, acaba ficando cansativo. O Drake pode aproveitar essa mini game também, né? É, o Drake diminuiu um pouco da vantagem, mas ainda assim é uma vantagem absurda. Nossa, muito dano o Wing tomou ali. Meu amigo, já foi pego de novo. Olha o Drake como ele vai, tentando eliminar a desvantagem de gameplay. Muito combado o Wing, que não consegue sair. O Drake vai ocasionando muito dano, praticamente equilibrando a partida novamente, Tilas. É, filho, olha o comeback do menino aí. Nossa, muito dano castigadaço, menino Wing.
perdeu uma vida inteira. Não foi fúria fatal dessa vez, hein? Muito dano, muito, muito dano. Tomou dois combos seguidos. Oh, oh. Tentando fugir. O Drake aqui também tem que tomar cuidado. Hello, Sintaxi. Olha o Sintaxi aí, ó. Esse aí é mod lá do... Ficou preso ali, vai tomando a semente. E o agarrão pra Tilas. Está acontecendo novamente a reviravolta do PVP, Tilas. A reviravolta, Draken ainda com a metade da vida aí. Mas tudo é possível, né? Pelo que ele já fez aqui até agora, tudo é possível. Muito dano o Drake ocasionou. Tá com metade só do HP de desvantagem agora. Se aproximando muito da vitória da partida. O Drake que tá correndo atrás do prejuízo. E o Wink que tem que tomar muito cuidado pra não permitir que o Drake vire a partida. E ó, começou a agressivar já. O Wink vai correndo. Vai colocando mato, tacando um pouquinho de kunai ali. É, meu amigo, tudo pode acontecer. Pisou no matinho, não tinha fúria fatal, mas agora o combo vem com o Wing dando counter que tá sem mana, hein? Drake em pouquíssimo HP, tem que tomar cuidado agora, não tem res, não pode usar totem. Tá totalmente desprotegido, a única coisa que ele tem é sua MP1 e seu ZZZ. Vai se aproximando, o Wing deu um cortinho ali, arrancou um pouquinho de dano. O Drake que jogou muito bem aqui a partir da última vida. Vai ter que fazer um milagre agora porque a quantidade de HP é muito pouca, não adianta correr de ninja. Tem fúria fatal, se correr pode ser pego. Enquanto isso, ele carrega MP1 para ficar cada vez mais safe, né? Exatamente. Vou ver aqui. Presença da Terra. Eu acho que ele vai apostar tudo em dar skill 1 e já seguir de greve. Ele não vai arriscar muito em ficar tentando, né, skill contra skill, porque se ele disputar um greve e perder, é muito castigo para ele das contas. Prezi, errou o grab, tem que tomar cuidado com esses erros, hein? Tem que tomar cuidado com esses erros do menino Drake, foi pra cima, perdeu 234 de HP. Ele deve estar ali com mais ou menos uns 300, tem que tomar cuidado pra não ser critou e não... Meu amigo, um de vida, um! Nossa. Entra no estado fatal e vai ser o finalizado, 2-0 para o menino Wing. Quem ganhar, ganhou. Quem não ganhar, óbvio que não vai ganhar, né? Drake vai mantendo o zoneamento. Mesmo na minigame. Conseguiu acertar dois cimas ali. Tomou um agarrão do ninja. Aquilo, vai manter o controle de plataforma, né? O ninja joga 90% do tempo em cima do mapa, então tem que evitar. Partida difícil pro Xamã. Tem que correr atrás, tem que evitar de ser pego em fúria fatal. O Draken, que já virou partidas aqui em situações muito piores. Não sei como é que ele vai se sair. Já foi pegando o Wing ali, acertou o combo. Não deu counter o Wing, tomou todo o hit. Agora o combo de ZZZ é o chute. Meu amigo, igualado novamente o HP, meu. Não tem condição nenhuma, os caras é muito bom, né, velho? Tempo inteiro, ó, perdi. Parece que tá combinado. Eu vou perder 700 de HP, depois você perde 700 e assim vai. Vai tomando o Simazê. Aí errou o combo. Podia ter tirado muito mais vida nesse caso aí. Pisou na matinho. E agora tá em defesa, hein? Não tem mana. Conseguiu sair. Existem ocasiões, por do que o jogo permite esse tipo de coisa, dependendo da conexão do jogador, né? Tu responde primeiro, é complicado. É coisa do GC mesmo, não tem o que fazer. Acontece muito comigo em live também, eu fico louco. Mas eu já até acostumei já. Tô
tomou um delay grave ali. Lembrando aí que o Drake não pode contar com Rez, não pode contar com Totem. Unidades proibidas. A Tura tem que derrubar ele aí, né? Finalizado o Drake, hein? A desvantagem é muito pouca. Mas cuidado que ele pode estar tá carregando Fúria Fatal ali, né? Exatamente. Só também ele vai evitar de a qualquer custo. Opa! Se ele stuna certinho ali, hein, Tilas? Dava tempo de tentar uma Fúria. Será que ele tava com Fúria ali já? Ah, eu acho que não tava, já tava com uma barra e meia já. King mal tá usando skill, ele tá evitando, ele tá nem dando counter direito justamente por causa disso. Ó, Predict, quase pegou ali. O tamanho ele é um boneco que ele quebra a movimentação muito fácil, né? Tudo que assim, a gente tem muitos bonecos que tem skill que é insta delay, que o boneco consegue sair com uma facilidade, mas a do Xamã em específico é muito forte, velho. Vai questão de lag, tá, rapaziada? Eu já vi que vocês estão falando aí sobre atraso, alguma coisa. É, eu acredito que pra quem tá com ranged, né? Lag favorece um pouco, isso é inegável. E se tivesse tão ruim, o Ying teria dito no começo do PvP. Agora, já no final, não tem muito o que fazer, né? Ah, a semente pegou, cara! A semente pegou! Meu amigo! A semente pegou no cabelo do Ying ali, deu dano no cabelo dele, cara. Ficou careca. Carecou o Les do Ying. Ó, e o Ying ali começa já a ir pra metade da última vida, hein? Opa! Vai tomar o hit. Podia ter aproveitado a chance de já ter culpado ele. Não deu certo, né? Ping que disse pra gente aqui que nunca perdeu um campo de X1. Será que vai ser a primeira vez agora? Nossa, muito dano o Ing ocasionou ali. 574, deu uma bicuda no queixo. Fala dele. Ele sabe que é arriscado esse combo aí, às vezes o cara consegue sair. Ficou tudo em troco de nada. Quer dizer, nada assim, porque era pouquinho HP, mas se fosse muito, faria muita diferença. E já deu frenesi, deu agarrão, vai chegando na metade da última vida, o Ying começa a ficar perigoso, deu stun, vai tomando combo, menino Drake! Alcançou o HP novamente, hein? A partida começa a ficar frenética aqui e o Drake perde muito HP com simples pombinho do ninja, meu amigo. Tem que tomar cuidado agora, que a partida tá começando a ficar decisiva. Ambos com pouquíssimo HP. Aí. Tomou. Vai forçar o counter. Não, decidiu recuar. Foi uma boa escolha. Vai que né. Tá muito perigoso pro Draken ser, né? Frenesi. Delay grab. Vai acontecer o delay grab, hein? Vai usar toda a mana que tem. Acertou a semente. Conseguiu acertar o grab. Meu amigo, o Frenesi tá até comendo. E o Ying conseguiu sair, Tilas. Meu amigo, agora eu vou colocar a musiquinha aqui. Tá na hora do hype. Hora da musiquinha, hein? Nossa do céu.
delay, disputa de grab, não deu nem tempo da música acontecer e o Wing acaba de finalizar. 3-2 para o Mino Wing, que finalmente conseguiu sair do seu vice. Fala dele, Wingatinho, campeão da Copa do Grand Chase Classic, depois de todo o esforço. Olha, fala desse homem aí.